Aí sim. O que eu fiz? Do ré, mi, ré, mi. Sem sair do tom, te amar. Mas não, todo mundo. Da onde vem esse ouvido absoluto? A gente sabe que é. Ele tem ouvido absoluto. Ele, a Laís e o Pedro, os três. Então isso é uma habilidade nata que vem com a pessoa. Descobri na aula, o professor tinha falado pra mim que eu tinha essa habilidade. Eu cheguei em casa e falei com meus pais sobre isso. Pô, consigo adivinhar a nota que é tocada no violão. Aí tá. Aí a gente em casa, pô, brincando na rua, a gente faz isso. Aí eu perguntei pra ele, pô, será que vocês conseguem também? Sair com você pra conversar. A minha colega começou a cantar uma música e eu conheço aquela música. Aí ela tá cantando fora do tom, só que eu sei que tá fora, às vezes até falo. Pô, tá fora do tom, aí eu até começo a cantar pra ela, entendeu? Eu queria ser músico, eu queria aprender a tocar teclado. É, guitarra e entre outros instrumentos, mas como nós não temos condição, eu por enquanto tento ser engenheiro químico por causa dessa condição. Qual foi mesmo? Dó, mi, fá sustenido, sol sustenido, lá sustenido ou si bemol.